E aí galera, beleza? Quem fala é Beto aqui com mais um mod. E bom galera, dessa vez eu tô aqui com esse mod desses. Velho, olha o tamanho disso. Tá uns lag, galera. Muito lag, aliás, me desculpem. É um mod de Jurassic Park. Então que os ovos na minha mão. Tem muito mais ovos. Você pega no criativo mesmo. Você vem aqui nessa sementinha, lá embaixo vai estar o Z. Lag. Tem muito lag. Não, no mod, mas tá lagando. Aí tem os itens aqui, eu não sei pra que serve esses itens tudo, mas estão aqui. Aí esses troços são os DNA deles, que acho que dá pra você craftar, não sei, deve aparecer no meio dos do mundo. Aí vai, tem os ovos aqui dos dinossauricos e dos dinossauros tamanho família. Olha o tamanho desse troço. Como que bate? Aonde que tem que bater pra esse troço pra ele levar dano? Bom. Nesse aqui eu não sei bater. Aí eu tô spawnando uns aqui, ó. Então. Aí, ó. Muito da hora, galera. Será? Muito da hora. A textura foi muito boa também. Então é isso. Espero ter gostado. Quem gostou, se inscreve no canal. Falou.